Um jornal com mais informação e interatividade. A gente quer saber o que você pensa. Participe pelas redes sociais. Vote, comente e compartilhe. Porque aqui, a sua opinião faz parte da notícia. É o jornalismo mais perto de você. Eu sou Lidiane Sayuri. Eu sou Clébio Cavagnoli. Te esperamos de segunda a sexta. Ao vivo, às 15h. Aqui no Link Record News. Oferecimento Skin Refri agora é Viva Skin. Viva junto, Viva Skin.